Vai, vamos ver o que mais inclusive não tem. Deixa eu não ficar pequeno. Eu tô querendo ficar pequeno. Ainda tem coisa pra ver a pequenininha.
calções também entre no vídeo do povo. Isso aqui mais dinheiro. Isso aqui mais dinheiro. Olha ali. Aqui mais dinheiro. Deus não vai te comer. Gracias.